Amados e queridos irmãos, a paz do Senhor, estamos chegando com a leitura do Salmos 91, o nosso encontro de todos os dias ao meio-dia. Quando termina a manhã, começa a tarde, nós estamos aqui glorificando o nome de Jesus e fazendo a leitura do Salmos 91. Feche seus olhos e ore conosco. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação, nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Amados irmãos, todos os dias nós temos que fazer a leitura do Salmos 91, pedindo a misericórdia, o socorro de Deus. Você deve orar por você, deve orar pelos seus filhos, deve orar pela sua família, deve orar pela tua casa, pelo teu emprego, pelo teu negócio, pela tua empresa, pelo teu projeto. Você deve glorificar o nome de Jesus todos os dias com a leitura do Salmos 91. Ô Jesus, aqui nós falamos, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Nós temos que pedir todos os dias, Deus, nos mantém no esconderijo do Altíssimo, para que a gente possa descansar em paz. Deus, amados irmãos, é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e é nele que nós temos que confiar, porque Deus nos livra de todo mal, de toda maldição, de toda oração contrária. Como diz aqui, Deus nos livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Deus nos cobre com as suas penas e debaixo das tuas asas nos protege. Então nós temos que confiar em Deus. E a minha verdade, a sua verdade, é o nosso escudo e broquel. Não temos que ter medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão e nem da mortandade que assola ao meio-dia. Nós temos que crer que Deus está conosco, Deus está nos protegendo, Deus é a nossa habitação, nos livra dos ímpios, Deus é o nosso refúgio. Nenhuma praga chegará à nossa tenda, eu creio em nome de Jesus. Aqui diz ainda que Deus vai nos sustentar com as tuas mãos, para que a gente não tropece em pé ou em pedra. E Deus vai estar conosco, porque Deus nos ama, Deus nos livra, Deus nos coloca num retiro alto,
porque Ele conhece o meu nome, conhece a minha vida e conhece a minha retidão. Então, amados irmãos, nós temos que estar com Deus na saúde, na doença, na felicidade, na tristeza, na angústia, na luta, na batalha, porque aqui diz que Deus vai nos retirar e vai nos glorificar. Amados, vamos fazer a oração do Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga comigo, amém, aleluia, glórias a Deus. Eu quero aqui agradecer pelo crescimento deste canal. Todos os dias estamos ganhando novos seguidores, pessoas de todos os lugares, de todas as regiões, estão ouvindo as nossas orações, estão clamando o nome de Deus, estão sentindo a presença de Deus nas suas vidas. Eu agradeço de coração que você tomou essa decisão de seguir o nosso canal, seguir as nossas orações. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, aperte em vermelho inscrever-se, depois aperte o sininho, depois aperte todas. E não esqueça de duas coisas, de dar o seu like, o seu joinha e ouvir as nossas orações até o final. Porque ouvindo até o final, você vai estar com Deus até o final da oração. Amém, irmãos? Também quero agradecer a todos aqueles que estão nos ajudando a manter este canal no ar. É muito difícil manter um canal com todas essas orações, das 6 horas da manhã até a meia-noite. Isso exige muito de nós. Nós temos que ter bons equipamentos, temos que fazer muitas coisas para não deixar você, irmão e irmã, longe da palavra de Deus. Então eu quero aqui agradecer todos aqueles que estão nos ajudando a manter este canal no ar. Você fique à vontade, se você sentir no teu coração, faça a sua doação, a sua contribuição, fique à vontade, irmão e irmã. A chave do nosso Pix fica na descrição deste vídeo. Que Deus te dê em dobro, que Deus te abençoe, que Deus te proteja, o nosso muito obrigado. Nós vamos finalizar esta oração do meio-dia do Salmos 91, fazendo 7 vezes o Glórias a Deus. Vamos fazer, irmãos, levantar as mãos para os céus e dizer: Glórias a Deus, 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 glórias a Deus. Irmãos, os anjos estão dando ordem ao nosso respeito para que Deus nos guarde em todos os nossos caminhos. Deus nos sustenta com as suas mãos para que eu e você não tropece com o teu pé em pedra. Deus nos ama, Deus nos livra, Deus nos coloca num retiro alto, porque Ele conhece o meu e o seu nome. Deus, amados irmãos, nos tira de toda a depressão, de toda a angústia, de todo o sofrimento, de todo o deserto, de toda a batalha. Deus retira cada um de nós e nos glorifica. E tem mais: fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Leitura do Salmos 91 ao meio-dia. Amados, Deus nos ama. Deus quer o melhor para nós. Diga assim comigo: eu e minha casa servimos ao Senhor. E Jesus nos diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida.
Que você tenha uma tarde coberta pela proteção de Deus. Que a sua tarde, a sua noite de hoje, sejam dois períodos do dia cobertos pela proteção do nosso Deus. Fiquem todos na paz do Senhor.